Olá pessoal, vou mostrar para vocês aqui mais um vídeo, espero que vocês gostem, como instalar a CNH digital no seu celular. Esse aplicativo, minha gente, veio para poder mudar e modernizar tudo, essa situação de ficar andando com documento de papel, talvez você esqueceu a sua CNH na bolsa, na carteira, ou você esqueceu o documento em casa, entendeu? Então você pode ter esse aplicativo no seu celular, no seu Android, no seu iPhone, basta você instalá-lo. Então eu vou mostrar para vocês aqui como é o processo de instalar esse aplicativo no seu telefone. Espero que vocês gostem. Não esqueça de dar like, comenta, compartilha e manda para os amigos. Cliquei aqui no Play Store para vocês poderem ver aqui. Vou pesquisar aqui o CNH Digital, onde que vocês vão digitar. E automaticamente vai aparecer o programa. Esse programa, minha gente, ele é bem bacana, muito fácil de lidar com ele, muito rápido, né? Ele, o tamanho dele é muito pequeno. Então vou digitar aqui, ó, dá para vocês poderem ver aí, ó, o tamanho dele, para vocês poderem ver, tá vendo? Ó, muito pequeno. Tem as páginas dele aí, tá dando 28 MB, ó, é muito fácil e prático. Então vamos lá, né? Então aqui tá mostrando as páginas dele aí, ó, com suas infrações, indica o condutor infrator, a página da habilitação que mostra sua foto, da identificação. E é muito bacana mesmo, gente. Espero que vocês gostem do vídeo aí, tá? Então vamos lá, mais um passo aqui, ó. Mais à frente mostra aqui a sequência da habilitação. Tá vendo? Tem até um QR Code para vocês poderem ver aí, tô voltando aqui para vocês poderem ver, para nós poder abrir a tela lá, tá vendo? Bem-vindo a carteira digital de trânsito. Então vamos lá mostrar para vocês todo passo a passo. Espero que vocês gostem. Vamos lá instalar. Minha internet é bem rapidinha. Acredito que vai dar tudo certinho aí. Vai instalar rápido. Aí, belezinha. Tá girando aí, tá girando. Pronto. E vamos lá então. Eu instalei um programa no meu telefone para poder verificar se tem algum vírus, alguma coisa para não ser instalado no meu telefone. Então eu vou seguir o passo a passo aí. Aí passou um teste, agora eu vou clicar agora na carteira digital. Vai abrir essa tela, tá vendo aí, ó? Bem-vindo à carteira digital de trânsito. Então eu tô pedindo aqui para poder entrar no .gov.br. Esse aplicativo é vinculado ao governo, como que o Detran tem essa vinculação. Aí aqui tá pedindo para poder digitar o meu CPF, tá vendo, minha gente? Eu pedi para digitar meu CPF, vou digitar aqui meu CPF cadastrado. Então vou lá, aí digitei, vou tajar aqui, né, porque você sabe, CPF é muito complicado, né, vou tajar, belezinha. Aí tá pedindo a senha, talvez você digitou a senha e você não lembra dessa senha, o que acontece? Então automaticamente você pode redefinir sua senha. Eu vou clicar aqui para ver se por acaso vai dar certinho aqui, ó. É, não deu, então eu vou ter que ter uma outra forma de eu poder redefinir essa minha senha. Então eu digito novamente meu CPF, igual vocês estão vendo aí, estou digitando meu CPF. E é uma forma da gente poder pegar e pegar de novo essa conta, você entendeu? Aí não deu certo não, agora nós vamos lá novamente. Aí digito uma nova senha, digita a senha. Belezinha, que eu tô tentando aqui entrar, mas não tô conseguindo. Então, provavelmente, eu vou ter que redefinir. Aí, eu digitei meu CPF de novo para ver se entra. Não entrou. Aí, vamos ver de novo. Então, infelizmente, eu vou ter que redefinir minha senha. Aqui tá pedindo meu CPF. Então, vou digitar novamente no meu CPF para poder fazer esse cadastro aí. É isso mesmo? Agora, tem como, né? Aqui embaixo tá escrito opção, tá vendo? Ó, outras opções de identificação, tá vendo? Então vamos lá, digitei meu CPF. Agora a questão da senha, eu vou preferir fazer o quê? Eu vou preferir redefinir minha senha. Por que redefinir a senha? Porque eu quero uma outra senha. Então eu vou lá, as outras opções, tá vendo? Ó, fazer reconhecimento facial, vamos ver. Opa, muito bom. Uai. Sistema não entrou não, gente, que isso? É, com certeza o sistema do governo não tá reconhecendo isso não. Então vamos lá. Então tive que voltar tudo de novo. Tem que digitar meu CPF novamente para poder fazer esse cadastro. Digitei meu CPF aqui, vamos lá.
Aí clico em continuar. E eu vou redefinir a senha novamente, porque a senha nunca dá sua. Eu tentei fazer ela facial, mas a face eu não consegui. Porque com certeza o governo não está com esse programa ainda, né? Esse sistema ainda. Então vamos lá então, minha gente. Eu vou clicar então em redefinir minha senha aqui, para eu poder entrar novamente aqui. Só um minutinho, estou clicando aqui. Aí, só aguardo um minutinho, estou clicando aqui em redefinir a senha. Essa parte azul que tem embaixo aí, debaixo da parte laranja, ó. Pronto, aí, ó. Aí fazer reconhecimento não pode, então vão recuperar a senha de outra forma. Outra forma para a gente poder recuperar essa senha. Então, vamos lá, vou clicar nela. Não quer voltar no início, então, recuperar a senha. Aí, atenção, continuar. Aqui tá dando uma atenção, né? Que o nível de segurança da sua conta pode ser reduzido. Então, vamos clicar em continuar aí. Clicamos em continuar. Vamos que vamos. Aí, tá indo. Tá avançando aí, ó. Tá avançando. Tá indo aí. A questão da gente poder cadastrar com a conta do banco, ela é muito complicada. Esse eu não recomendo não, sabe? Porque senha de banco, dados do banco, é muito complicado. Mas eu vou tentar aqui, ó. Tá sendo adicionado senha do banco. Aí que eu cliquei da caixa para poder ver, ó. Tá vendo? Só para poder testar. Vamos ver. Usuário sem, é muito difícil, é muito complicado. Então eu vou preferir voltar mesmo, entendeu? Para poder ver. E voltou novamente a tela inicial. Então vamos lá. Digitei meu CPF novamente, vou digitar aqui para poder fazer esse cadastro. Vou estar já aqui novamente e vamos que vamos. E vou redefinir, esqueci minha senha, vou redefinir. Então cliquei em recuperar a senha de outra forma. Clique em continuar aqui, não vou na senha do banco, está aqui, recuperar de outra forma. Porque banco, gente, é muito complicado, então, recuperar de outra forma. Clique aqui embaixo, que é na opção aqui embaixo, ó. Recuperar de outra forma. E vamos que vamos. Aí tá lá. Atenção, continuar. Que o nível de segurança vai ser reduzido, né? Então, clique em continuar. Vai ter opção. Vai me enviar por e-mail. Quando eu fiz esse CNH digital há muitos anos atrás, vai me enviar o código por e-mail. Então, eu tenho que lembrar desse e-mail aí, a senha. Aí, vem, enviou o código lá pro meu... Enviou o código pro meu e-mail. Então eu vou entrar lá no meu e-mail para poder ter acesso. Então vamos que vamos lá. Então eu vou ter que sair dessa tela. Vou abrir outra aqui na tela normal. E vou ir lá pro meu e-mail. Vou ter que ir na tela inicial, é Outlook. Aí vou lá. Aí tá vendo aí, ó. No cadastro. Voltei de novo para atualizar. Aí, primeira opção aqui. Eu já vou clicar nele. E me mostrou o código, ó. Agora eu vou digitar esse código aqui, eu vou digitar lá no CNH Digital, no aplicativo lá do .gov, entendeu? Então vamos lá então, aí eu vou digitar esse código, vou confirmar aqui se é ele mesmo, né? Porque tem que ter certeza, porque não pode errar não, aí é ele mesmo, certinho. Bom, vamos voltar para lá de novo, certinho. Agora vou redefinir a senha. Então vou digitar a senha. E aí tem as opções, ó, de 0 a 70, o caracteres, o número, né, de 8 a 70, tem que ter letra maiúscula, tem que ler letra minúscula, tem que ter número e tem que ter símbolo, gente. Então, vamos lá. Então, vamos clicar aqui nas opções aqui, ó, pra vocês poderem ver. E depois eu tenho que confirmar sempre pra vocês poderem ver, hein. Então, vamos lá, gente, espero que vocês gostem do vídeo aí. Não esqueça aí de se inscrever no canal. Dá like, comenta, compartilha e manda pros amigos aí, tá? Vamos lá, digitando aqui minha senha, as opções, e faltou o símbolo. Agora eu vou escolher qual símbolo que eu vou colocar aqui, que eu não posso esquecer de jeito, maneiro, de forma alguma. Senão depois eu vou ficar mais ou menos enrolado. Então vamos lá, vou colocar esse símbolo aqui e vamos ver o que é que vai dar. E vamos que vamos. Aí deu tudo verdinho, tá vendo, gente? Isso aí é ótimo. O que é que eu vou fazer agora? Vou digitar novamente aqui a senha que eu cadastrei, que eu redefini a senha.
E agora tá a opção. Vou clicar aqui em continuar aqui embaixo, nessa parte azul. E vamos ver aqui. Opa, pera aí. Realmente eu cliquei errado aqui, ó. Ainda bem que a gente tem que clicar nessa lupinha, nesse olhinho aí, para poder ver se clicou a senha correta. E vocês viram que eu tive que voltar aqui para poder digitar novamente, né? Apertei o número errado. Então a minha senha é atualizada, tá vendo? Meu nível de conta é bronze. Porque ainda eu não tenho conta ainda, eu não tenho conta no do banco ainda cadastrada aqui. Agora o que eu vou fazer? Vou entrar no aplicativo. Vou digitar meu CPF e a senha que eu cadastrei agora. Que eu redefini a senha. Então vou clicar, não posso esquecer dessa senha jamais. Vou entrar, vou fazer esse cadastro meu. Vamos lá. Aí clico em entrar. Opa, entrou aí, ó. Gente, aí, ó. Aí tá aí a nossa CNH digital, gente. Muito bom. Vocês veem, tem a parte dos condutores, dos veículos, né? Tem a parte que estou clicando aqui nessa parte do onde tá minha letra R aqui. É para poder colocar a sua foto de identificação sua. Você entendeu? Aí vamos lá. Vamos lá, vou tirar uma foto aqui. Opa! Eu achei que fazia a leitura do QR Code. Tá vendo aí? Pra vocês poderem ver, ó. Aí vamos que vamos. Agora tá avançando aí, ó. E coloquei essa foto aí, gente, pra vocês poderem ver, ó. Depois eu posso trocar ela, entendeu? Depois eu troco ela. Posso chegar da galeria ou tirar foto simultaneamente. Aí mostra todos os meus, o meu número do seu CPF, minha categoria, mostra a validade da minha habilitação, tá vendo aí, ó? E a data de emissão, né? Mostra tudo o cadastro aí. Aí tem a função aqui embaixo, acessar CNH, e tem acessar cadastro positivo. Entendeu? Se por acaso eu tenho alguma infração de trânsito, alguma coisa assim. Aí tem que baixar a CNH. Aí na habilitação, na descrição aqui, eu vou mostrar embaixo para vocês aqui, mostra aonde que fica essa chave de acesso. Entendeu? E tem que ir. E eu tenho que repetir essa chave de acesso. Aí eu vou digitar o número dessa chave de acesso para poder não esquecer jamais. Não posso esquecer jamais essa chave de acesso. Nesse NH. Então vamos que vamos, hein? Estão vendo aí? Vou digitar. Né, do meu CNH digital. Vou digitar a chave de acesso. Aí digitei, vocês procurem uma senha fácil, vocês poderem digitar aí. Aí digitou, vocês apertam embaixo para poder confirmar novamente, né? Tem que apertar de novo a chave de acesso. Então vamos que vamos aqui. Tá demorando um pouquinho aqui, gente, porque sabe, né? Fazendo ao vivo aqui é meio complicado. Então vamos lá. A internet já não ajuda muito, mas vamos que vamos aqui, ó. Aí vou digitar aqui a chave de acesso. Aí tá aqui, antes de adicionar o primeiro documento, cadastrar uma chave de 4 dígitos para acessar futuramente todos os documentos. Então eu digitei essa minha senha aí, ó. Então vamos aí avançar, vamos cadastrar, né? E aí? Pronto. Deseja utilizar o leitor biométrico para desbloquear o cartão? Sim. Porque o leitor biométrico, se o celular, se ele tiver, automaticamente você aperta digital. O dedo, polegar, qualquer dedo você cadastrou. Você ativou o seu documento com sucesso. Deseja avaliar o aplicativo? Ah, vamos avaliar aí mais tarde, né, gente? Mais tarde avalia aí, né? Aí tá a CNH digital, gente. Todos os meus dados aí, tá minha foto de identificação, tá vendo? Tá o número do meu registro, tá a validade da habilitação, né? Tá a categoria que eu tenho, e aqui a mostra, a parte de trás também, minha assinatura, e o QR Code para me poder acessar. Uma novidade muito boa que vocês estão vendo aí é o exame toxicológico. Ele mostra aqui a validade do meu exame toxicológico, gente. Isso para quem é motorista de caminhão, que precisa fazer, que tem a categoria C, D ou E,
tem que fazer exame toxicológico. Então, vem a validade cá atrás, olha. Dia 21 de 8 de 2024, vence meu exame toxicológico. Então, esse aplicativo é muito bom para quem quer saber a validade do seu exame toxicológico. Muito bom mesmo. Então, vocês instalam ele. É um aplicativo excelente, né? Porque talvez você não saiba a validade do seu exame toxicológico. Você baixa o aplicativo onde que mostra tudo aqui para vocês. Então, você não precisa ficar com aquela correria. Ah, minha polícia vai me parar, vai me autuar e eu não vou saber o que, que eu vou fazer. Não, é só baixar o aplicativo CNH Digital. Então, gente, olha, mostra todos os dados aí para vocês poderem ver aí, olha. É muito bom o aplicativo, muito bom mesmo. Ele mostra de forma clara e precisa. Aí tem todo o histórico do processo. Tem também no aba lá na frente também, né, que mostra todas as suas infrações durante o tempo seu da sua habilitação. Você entendeu? Aí mostra tudo, mostra em avançar, se você concorda, por aí vai. Então, gente, estou mostrando para vocês como instalar a CNH Digital no celular. Então, você sabe que você já pode ter a carteira de motorista ou a sua habilitação ou o documento do seu carro no celular? Você precisa carregar aqueles papéis, esses documentos, né? Essa questão toda aí. Se você não quiser, né? Então, você não precisa carregar esses documentos. É só isso e ter que mostrar neste novo aplicativo. Basta baixar, né, esse aplicativo e instalar no seu celular. Então, tem essa parceria do .gov aí, tá vendo? Que vocês podem cadastrar junto com o banco no seu aplicativo. Gente, muito bom, muito fácil o aplicativo. Espero que vocês gostem aí do vídeo, gostem bastante mesmo. Estou mostrando para vocês, estou voltando atrás aqui para vocês poderem ver, tá vendo? Então mostra todos os dados seus aqui para vocês poderem baixar. Esse é o aplicativo CNH Digital, entendeu? Mostra a questão do veículo, se você tem, você pode cadastrar para atualizar, cadastrar seu carro, né, documento aí para você poder ficar em dia, entendeu? E tem a questão dos infratores de trânsito aí, ó, ou do veículo aí, que se por acaso tiver alguma pendência, alguma multa, né, alguma irregularidade, mostra vocês. Aí mostra também algumas mensagens aí de educação do trânsito, né, gente? Vocês poderem ver aí, ó. Espero que vocês gostem do vídeo. Não esqueça, dá like, comenta, compartilha, manda pros amigos, manda pros colegas aí, tá? Espero que vocês tenham gostado muito. Não esqueça de dar o joinha. Gente, esse aplicativo é excelente. Muito bom mesmo. Como instalar o CNH Digital no seu celular. Espero que vocês gostem. Não esqueça de dar joia, comenta, compartilha, manda para os amigos. Tchau!